saber em quem tu vai te transformar, Tânia? Uhum. Tu não tem nenhum palpite? Não. Não sabe? Não. Quem é a tua princesa preferida? A Valente. Cai depois da Valente. A Cinderela. Que eu lembro que quando eu fui na tua casa, tu tinha 3 anos, e tu tava assistindo ela e cantando a música dela. A Elsa. É, não é ela preferida? Ah, não. Não. É a Ana, agora é a Ana. Agora é a Ana? Aham. Uhum. Então eu acho que tu não vai querer esse vestido, né? Vai querer? Eu vou. Quer? É, mesmo ela não sendo tua preferida? Uhum. Ah, então. Tá, então é nela que tu vai te transformar. Não tá feliz? Ai, eu tô morrendo. Tu me matou de rir. É, te matei de rir. Por que que tu não tá rindo? Então vamos começar essa maquiagem da Elsa? Uhum. Legal, parece. Ah, tu não tinha se visto ele ainda, né? Oi, lindudinhas! Tudo bem? Então, no vídeo de hoje, estou aqui com a... Antônia. Com a Antônia. No que tu vai te transformar, Antônia? Ana Elsa. É? Tu tá empolgada? Uhum. É? Tu sempre gostou dessa princesa? Uhum. Daqui a um pouquinho, em alguns minutinhos aqui, vocês vão ver essa mina que já é uma princesa se transformar na princesa Elsa, porque... Eu começo aplicando uma sombra rosinha no côncavo dela, bem clarinha. Porque basicamente as sombras do olho da Elsa são rosinha e roxinho. Quem que tu gosta mais do filme da Frozen? Da Ana. Da Ana? Sabe a música da Ana, então? Olha esse roxo, cheio de brilhos. Então é isso que eu vou fazer, claro que de forma muito mais suave. Porque ela é pequenininha, né, gente? A Antônia tem 6 anos. Ela é esse avião desperta, mas tem 6 aninhos só. Então, claro que a gente não quer pesar, né? Até porque não tem necessidade. Em seguida, eu pego uma sombra roxinha cintilante, justamente pra dar essa suavidade. E vou aplicando nas extremidades do olho. Porque a Elsa tem como se fosse uma pálpebra luz, sabe? Com as extremidades mais escuras e o centro do olho com a luz, como já sugere aí, né? O nome da técnica, nada muito difícil de deduzir. E por último, eu aplico uma sombra rosadinha mais perolada. Ela tem só um reflexo rosadinho no centro da pálpebra da Antônia. Vou dando umas batidinhas. Varro tudo que caiu ali embaixo pra dar aquela cosquinha. E tá feita a parte de cima do olho. Bem simples e bem rápido. Pra parte de baixo, eu aplico um pouquinho do roxinho só no canto externo, bem rente aos cílios dela, pra dar uma marcadinha. Tá faltando um toque de rosa bem forte. Sabe? O que tu acha desse rosa aqui? Nossa, é muito forte! É louco esse, né? Meu Deus do céu, Senhor do céu! Eu adorei! E aí, como vocês viram, eu peguei um rosa um pouco mais forte, mais pink, pra deixar mais coloridinho esse olho aí na parte do côncavo. Eu achei que ela ia gostar bem mais, já que ela é simplesmente a louca do rosa. Uma pessoa aqui nessa sala que gosta muito de rosa. Depois, como a gente retocou o rosa, retoca um pouquinho do roxinho só pra não perder o degradê. Deixa eu ver ali pra mim. Tá linda! Não quer gritar. Assim eu fico com surda. Elsa, olha pra cá, Elsa. Baixa o bracinho, assim, a Elsa. Elsa, não se espreguiça assim. Pros cílios, eu apliquei um pouquinho de máscara incolor, só pra tirar ali o pouquinho de sombra que caiu e deixar eles mais penteadinhos. Aí depois eu também quero. Ah, não, Daisy. É só pras crianças, porque essa... Tem dia das crianças, né? Essa semana vai ser o dia das crianças. Já fiquei sabendo que vai dar só desenho nessa semana. Mas eu também sou criança. Não, não. Como não? Ela fica assim. Fica que nem calão. Blush, né? É, o blush mais, com mais sensível. O blush é mais sensível? E aí, em seguida, obviamente, tive que aplicar a magia do unicórnio na Antônia, né? Pra dar aquele brilhinho. Ela adora unicórnio. Tu gosta de unicórnio? Muito. Elas amam produtos de unicórnio. Quem viu o vídeo da Manu, acho que sabe disso, né? E por fim, coloquei um batom rosinha pra finalizar o look Elsa. Queria um rosa bem Barbie, né? Agora tem que fazer alguma coisa nesse cabelo, porque a Elsa usa um penteado, né? Ai.
Eu sou uma trançona. Agora a mãe da Antônia vai fazer uma trança nela, né, Antônia? Uhum. Pra ficar bem Elsa. Oi. Elsa usa uma trança embutida linda. Então a Paty foi fazer a trança na Antônia. Ela tem mais habilidade pra fazer nos outros do que eu. E como é criança, né? Tem que ser uma coisa bem rápida. Então ela acabou fazendo, mas é super fácil fazer a trança embutida. Já até tem um tutorial aqui. É, deu fazendo em mim, né? Que por incrível que pareça, eu acho mais fácil fazer em mim do que fazer nos outros. E daí é só trançar todo o comprimento do cabelo e fazer uma única trança pra ficar com o cabelinho mais parecido com o da Elsa. É uma Elsa morena? É. Mas ela pode ser Elsa também, se ela quiser. Tu gostaria de usar um lindo colar da Elsa? Sim. Finalizar, a gente colocou acessórios, o colar, anel, e eu coloquei essa tiarinha como se fosse uma coroa, pra adaptar, né, gente, com o que a gente tinha aqui em casa. Pega o espelho! Pega! Tá muito pesado. Gostou, Tânia? É muito legal. Gostou muito? Você achou bonito ou não, filha? Você achei. Se achei? Livre estou, não posso mais segurar. Livre estou, eu saí pra não voltar. Não me importa o que vou falar. Tu gostou de virar princesa Elsa? É, gostou? Já foi assim uma princesa tão completa, com maquiagem, vestido, penteado. É a primeira vez? Uhum. Tu achou bem diva? Olha ali que linda que tu tá! Ai, sabe pra que a gente gravou esse vídeo? Não. Um especial pro Dia das Crianças. Que vai ter no meu canal. Então vamos mandar um beijo pra todas as crianças que assistirem esse vídeo. Uhum. Um beijo pra todas as crianças! E... obrigada, dá um abraço aqui! Amei transformar essa princesa numa princesa mais princesa, hein? Já é uma princesa!